carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep in the biting, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. Pessoal, esse aqui é o seu Wilson, meu vizinho querido. Ele e o Sérgio, ontem, nossos vizinhos, ajudaram a gente a desmontar a cama. Ele é o exigente do condomínio. Ele que é o... Ele que cuida de tudo aqui. Ele que é o paizão de todo mundo. Deixa o povo saber, né? E aí, gente, eles desmontaram a cama todinha. E aí agora ele tá ajudando a gente a remontar. Na verdade, ele tá remontando, né? Porque ajudando, se eu tivesse me ajudando, né? Eu tô só pitacando. E aí ele tá aqui já terminando. Graças a Deus, gente. Nossa, eu fiquei tão triste. Vocês sabem, né? Eu falei pra vocês no primeiro vídeo que eu tinha ficado arrasada. Desmontou tudo isso aqui, ó. Tudo. Tudo que vocês estão vendo aqui, ó, não existia mais. Era só madeira. E ele refez tudo com muito carinho, muito capricho. Tá terminando já, então sim, teremos as nossas camas postas, graças a Deus, gente. Eu fiquei tão triste, falei, meu Deus, o senhor não começa uma obra pra não terminar. E aí ele preparou o Sérgio e o senhor Wilson pra nos ajudar. O Sérgio não está aqui hoje, mas também sou grata a ele, né? E olha quem já chegou aqui também, ó. Peraí, deixa ele subir. Ó, esse aqui é o quarto do Caio, tá? Só pra vocês saberem a situação que está. E olha quem tá ali, ó. Ó, seu Antônio! Parafuso, para. Vou pegar agora, seu Antônio. Seu Antônio hoje tá bravo, hein? Hoje ele tá sangue nos olhos. Eu vou pegar a caixa de parafuso. Aí eu vou mostrando pra vocês, tá bom? I met you in the dark, it was a Saturday night. Remember seeing you just dancing in the middle of the crowd. There was something about you, cause you got stuck in my mind. Stuck in my mind, stuck in my mind. I thought I'd give it a go and I started talking to you. I don't know what I said, but the next thing I knew is that I held you in my arms and you asked what we should do. What should we do? Pessoal, já temos um quarto pronto, não decorado, só com os móveis montados. E assim, deixa eu já falar uma coisa no vídeo pra vocês. Essa foi a única disposição que eu consegui colocar o a Karina e o Arthur juntos no mesmo quarto, sem ter que colocar nenhum móvel de nenhum dos dois lá no quarto do Caio, tá? Porque assim, a princípio, a gente ia deixar a cômoda do Arthur lá no quarto do Caio, que cabe tranquilamente. Mas o que acontece, gente, ia ficar assim, eu precisar trocar o Arthur, eu tinha que trocar lá no quarto do Caio. Então ia ficar sempre esse trânsito de troca e tal. Então essa foi a única disposição que a gente encontrou. Aqui ainda vai a caminha da Karina, a cabeceira ela vai passar um pouquinho aqui, o que não tem problema, porque nós temos esse espaço aqui, ó. Então por esse motivo que eu deixei o berço pra cá, né? Aqui pra abrir a cômoda parece ser um espaço pequeno, e sim, não ficou um espaço grande, mas lá em casa também já não era um espaço grande, a gente já não abria ela assim, abertona, sabe, assim, toda pra pegar. Então aqui é tranquilo, a gente vai colocar alguma coisa que não precise ficar mexendo toda hora, né? E tranquilo, as gavetas também vão abrir o suficiente, como já abriam lá na nossa casa, né? Quando a gente dividiu o quarto com ele. E aí a cama dela vai chegar agora em janeiro, né? E aí a gente vai colocar a caminha dela aqui. Aí a gente deixou essa parede aqui toda linda, toda meia lilás, meia rosa pra ela, né? Vamos decorar pra ela. Na verdade, esse quarto vai ser um quarto que vai ser um quarto de menina e menino. Outra coisa que eu vou pedir pra vocês, que não fiquem esses comentários bestas, tipo, ai, o quarto parece mais da Karina, ai, o quarto parece mais do Arthur. Gente, o quarto são de duas crianças,
menino e menina, hora vai ter mais coisa rosa, hora vai ter coisa mais azul, hora vai ter laranja, verde, amarelo, as cores que a gente sentir vontade de usar no momento, tá bom? Então, assim, não causem esse tipo de discórdia desnecessária, porque, assim, é o que Deus preparou pra nós, é o espaço que nós temos, e foi a única maneira que a gente encontrou de deixar realmente o quarto do Caio para o Caio. Então, fiquem tranquilas que a melhor disposição, a melhor forma que a gente fez pros nossos filhos, pra eles se sentirem acolhidos, porque, na verdade, isso aqui, gente, não é nada. Isso aqui é só uma forma deles se sentirem acolhidos, ter o cantinho deles, mas o importante mesmo é o carinho que a gente dá pra eles, é a atenção, o respeito. Isso eles têm de sobra, né? E é isso, tá? Então ficou mais ou menos assim. A gente só vai deixar o colchão, já limpei direitinho. E aí eu vou organizar amanhã. Agora ele tá montando o guarda-roupa do Caio. E olha a zona que tá aqui, gente. Olha a bagunça! É uma bagunça deliciosa, confesso pra vocês. Ó, o banheiro cheio de plástico bolha. E o guarda-roupa do Caio está sendo montado. E depois eu mostro pra vocês. Ai, gente, na correria também, que o seu Antônio chegou. Aí o seu Wilson foi arrumar a cama. Esqueci de mostrar pra vocês a tela de proteção, ó. Maravilhosa. Colocamos em todas as janelas. Depois eu mostro ali embaixo pra vocês. Colocamos nos três quartos, na janela do banheiro e na janela da sala. Então, além de segurança pra ele, né, a gente vai ter segurança também pros nossos bichinhos, porque aí, principalmente pro gato, né, gente, gato não pode ver janela, que quer se pendurar. Ainda ficou um cantinho aqui pra ele, ó, tomar um solzinho de manhã. E ficou excelente, gente. Vou deixar o contato dele aí no box de informações, do senhor Antônio, maravilhoso, que é meu best amigo de montagem. E é isso, tá? Super recomendo, gente. Super, super, super. Amei o trabalho dele, super seguro. Fez vários testes e, assim, ó, super aprovado. Preço muito ok, tá? Então, entre em contato com ele, que vale super a pena. E depois eu mostro lá embaixo como ficou, tá bom? Agora o seu Antônio vai montar o novo morador aqui de casa, gente. Esse é o novo morador que eu falei pra vocês que ia chegar depois, ó. Agora ele vai montar. What do we do? I said you can do what you want to with me. Yeah, I won't mind. As long as you stay with me, I'm alright. I wanna hold ya. Pessoal, tá noite já, ó. Eu vou atualizar vocês. Já temos mesa montada, certo? Eu deixei esse plástico aqui pra proteger. Minha mesa de trabalho está montada também. Aqui está o móvel novo, que não dá pra mostrar muito pra vocês porque ele está apertado, mas aí no vídeo de amanhã eu mostro nos detalhes, tá bom? Temos biscoitinhos que ganhamos dos nossos vizinhos. Aí temos o sofá, que foi consertado. Temos um Caio. Oi. Oi. Que foi consertado porque teve que tirar os braços dele pra ele entrar, gente. E aí, o seu Antônio consertou ele pra gente. Agora eu preciso dar uma boa lavada nele, né? Ó, ele ficou bem manchado de verde, ó. Preciso dar um jeito nele, mas vou dar. Já que ele entrou, vou ficar com ele agora mais uns bons anos. Aí deixa eu só atualizar vocês lá em cima, ó. Furadeira, bebê conforto. Aí tem esses nichos que a gente precisa montar, que a gente recebeu da Heller. A bagunça. Área de serviço, então nem se fala. Aí subindo aqui, ó, temos os cobertores que estavam no espelho da penteadeira. Aí temos o quarto do Caio, que já está com o guarda-roupa montado. Olha, gente, que maravilhoso. Aí a gente vai pôr uma mesa ali pra ele pôr as coisas dele, né? E aqui vai pôr a cama que a gente vai comprar pra ele. Uma cama box baú. Mas não por agora. Deixa eu passar as festas, né? E o banheiro tá essa zona. Aqui na entrada do quarto também tá assim. Quarto da Karina e do Arthur ainda continua a mesma coisa. A Karina já enfiou um gaveteiro dela aqui. E meu quarto está assim. Sim, eu acho que eu vou dormir aqui hoje. E aqui já temos minha penteadeira. Tá meio sem forma, né? Então, vídeo de amanhã a gente já começa a organizar algumas coisas. Mas é isso, pessoal. Stumbling out of bed, and I still got you in my head. From all those pretty words you said, it's like I'm wasted. Every time I see your face, I'm losing track of time and space. I don't know where I am, it's like I'm wasted. And I won't waste it. And I promise that I will stand by you forever. I can't get you out.
out of my mind. I will follow you wherever. And I won't waste it. Now, 'cause I don't wanna slow this down. My heart is screaming out your name. I'm wasted on you. Here we are, right underneath the stars. So let's get a little reckless. You make me breathless. Bom dia, pessoal, tudo bem? Iniciando mais um vídeo pra vocês aqui no canal. Hoje é 25 de dezembro de 2020. Sim, o nosso primeiro Natal na nossa casinha. E a nossa primeira cama posta improvisada, né, gente? Porque ainda tá tudo meio que organizando. Mas eu não poderia deixar de fazer uma cama especial no dia de hoje. Porque não pela cama, mas pelo dia tão especial que ele representa pra nós. Ontem fizemos uma ceia bem simples, só nós mesmos. Eu não gravei, mas postei lá no Instagram mesmo. Vou deixar uma fotinha pra vocês. Mas vou deixar o Instagram aqui, gente, porque segue lá. Porque lá tá sendo atualizado assim, ó, super rápido. Às vezes mais rápido do que aqui no canal, né? Porque a gente mudou primeiro e eu gravei os vídeos e estou soltando pra vocês. E lá no Instagram meio que eu tô dando já spoiler do que tá acontecendo do lado de cá, mais atual. Tá bom? Então, ontem eu não mostrei pra vocês por conta disso, né? Ontem foi um dia muito corrido. Eu quis organizar a casa porque hoje os meus pais vêm pra cá, a gente vai fazer um churrasquinho pra comemorar o Natal. E eles também não vieram, né? Desde o dia da mudança. Então, eu queria deixar tudo organizadinho no máximo, pelo menos lá embaixo, pra poder recebê-los, né? Então, por isso que, assim, de repente eu dei essa sumidinha e apareci hoje. Mas vou mostrar um pouquinho pra vocês aí de como que tá. A gente tá uma loucura, assim, de organização, de tudo novo, né? Eu falo que, assim, eu tô me sentindo super estranha, né? É um misto de sentimentos muito grande, né? É um misto de distanciamento da minha mãe, né? Porque, embora seja perto, é bem diferente do que estar junto, né? Então, assim, eu e minha mãe, a gente dava um segundo, a gente já tava já se conversando. Então, assim, por telefone é diferente. Então, eu tô morrendo de saudade. Depois que eu mudei dia 19, hoje é 25. Eu só fui lá uma vez. Mas a gente se fala toda hora. Mas, assim, é uma sensação esquisita, sabe? Às vezes eu fico pensando assim, poxa, será que eu tô feliz mesmo? Será que... Mas não é, eu acho que nem minha amiga falou. É como se fosse um luto, né? Um luto diferenciado, de perda, né, de distanciamento e tal. Então, assim, é por isso que eu tô me sentindo tão, às vezes, assim, tipo, ai, eu não sei onde eu tô, pra onde vou, o que vou fazer. Mas logo, logo vai dar certo, logo, logo eu vou me achar. Vocês também se sentiram assim, gente, de algum vínculo cortado na vida de vocês, assim? Não é que cortou, mas distanciou um pouco. E tem sido bem difícil pra mim, principalmente à noite, assim, quando eu deito e começo a pensar... Aí eu já quero chorar. Vou parar de falar, porque daqui a pouquinho ela tá aqui. E é isso, vou mostrar um pouquinho pra vocês. Vocês viram, né? Já temos uma caminha posta de Natal. Sentei aqui, já bagunçou tudo, né, gente? Eu ia colocar uma cabeceira branca aqui no quarto, mas aí eu desisti. Vou manter a minha rosinha. Só que ela não tá instalada ainda, porque eu não sei onde tá a pecinha dela. Então ela tá no chão ainda. Temos uma Karina. Feliz Natal pro povo. Feliz Natal. E aqui tá assim, gente, arrumadinho. Aí vou mostrar uma coisa pra vocês, assim, ó. Expectativa, realidade. É que aqui ainda estão as caixas das roupas das crianças, porque ainda não mexi no guarda-roupa deles, né? Que eu falei pra vocês, eu foquei na organização lá embaixo. Vou mostrar pra vocês como que tá mais ou menos. E aqui estamos assim, ó. Colocamos um espelho já aqui no corredor, ó. Fazer look do dia. Temos manta dobrada aqui. Aí temos aqui o quarto das crianças, ó. Eles dois estão dormindo aqui, o Arthurzinho ainda não tá dormindo aqui no quarto dele, porque o Kai e a Karina estão dormindo juntos, então eles estendem o colchão pra cá, e aí não dá pra ficar passando pra poder atender o Arthur de madrugada, né? Então ele tá dormindo com a gente por enquanto, até o quarto do Caio ficar organizado, porque o quarto do Caio tá assim, ó. Tá uma bagunça, que eu sei tudo, as coisas aqui, né, o que significa cada saquinho desse. Mas 99% das coisas que estão aqui é as coisas de dentro do guarda-roupa. O resto eu praticamente já guardei tudo. E aí montou, né, o guarda-roupa dele. Eu não tinha mostrado pra vocês porque não dava pra entrar, né, mas ó.
botou o guarda-roupa dele aqui. Estão me perguntando muito por que que eu não trago o meu guarda-roupa lá, o novo, pra colocar aqui pro Caio. Porque ele já tinha esse guarda-roupa novo, gente. Vocês lembram que ele recebeu lá da Bebê Gente Grande? Na verdade, foi ele e a Karina, né? Eles dividiam esse guarda-roupa. Na verdade, talvez eu ainda use uma partinha dele pra Karina, porque mulher sempre tem mais roupa, né? Homem, não. Aí vocês vão perguntar, por que que você não colocou lá pra esse grande pros dois e tal? Porque o do Arthur, eu já comprei com a intenção de dividir com a Karina quando eu comprei, né? Então, assim, já vim. Era a cômoda e o guarda-roupa e faz parte de todos os móveis do quarto, inclusive da cama dela que vai chegar, que é da mesma marca, né? Então, assim, por isso que eu não dou esse guarda-roupa pro Caio, pra Karina e pro Arthur. E muito porque também, gente, ele é grande, ele é maior do que o deles. Então, se eu colocar esse guarda-roupa lá, fatalmente eu vou ter que trazer a cômoda do Arthur pra cá. E eu quero deixar tudo, o de cada um no seu quarto, entendeu? Então, por isso que eu não trouxe o guarda-roupa da outra casa. E por isso que eu não dou esse maior pro Arthur e pra Karina, porque não tem necessidade. Né, algumas, assim, a parte do cabideiro daqui eu vou continuar usando com a Karina, porque esse guarda-roupa tem dois cabideiros e o Caio tem menos roupa de cabide. E é isso, agora eu só não sei se eu vou manter ele aqui mesmo nessa parede ou se eu vou colocar ele naquele paredão de frente. A gente vai esvaziar aqui tudo pra depois ter uma noção, mas isso já é pra próxima semana, porque hoje já é sexta, né? Amanhã é sábado, eu vou lá na minha mãe, vou sair pra comprar umas plantinhas pra cá. E então, isso aí eu vou decidir semana que vem. Aqui o banheiro tá a mesma coisa, só colocamos o espelho. Então nem vou mostrar porque tá uma bagunça, gente, de banheiro de vida real. E descendo aqui, temos o quê? Uma família, inclusive um gato. O Cookie ainda não veio, né? Porque a gente tá organizando, já expliquei pra vocês em outro vídeo. Assim que tiver tudo organizadinho, ele vem. Mas fiquem tranquilos, porque ele tá bem lá na minha mãe, tá, gente? Ele tá na casa dele, onde ele já morava sempre. Minha mãe mora lá e ela tá cuidando deles. E o Vitória tá aqui, chorando. Quer ir pra rua, mas nós colocamos o quê? Grade de proteção ali, ó, tela. E aí ele não sai, não. Eita Deus. Então aqui já está mais ou menos assim, não é a decoração definitiva, ó, já temos plantas, né? E, enfim. Cris, estamos assistindo Cris desde ontem, gente, a gente adora. Vocês gostam também? Ó, e descendo aqui, ó, temos o cercadinho do Arthur cheio de coisas. Já temos uma mesa posta, que como minha mãe falou que vinha cedinho, eu quero receber ela com uma mesa, então já montei rapidinho pra poder ela chegar e já ser recepcionada com uma mesa. Gente, eu sempre falo minha mãe, porque o pai, ele é muito assim, ele não liga pra essas coisas não. Se brincar, ele nem repara, tá? Minha mãe que é toda delicada, que repara, que comenta, que vibra, que tá junto. Então assim, quando vocês vêm e falam assim, ai, minha mãe, eu tenho pai, tá? É porque meu pai, ele tá nem aí não, gente. Ele olha, tipo, aham, sabe? Onde que eu pego a comida, entendeu? Aí aqui ficou meu home. Por enquanto, também não é essa decoração, inclusive aquele quadro é o que estava no banheiro, ainda destaca a frase do banheiro. Aí eu fui só colocando algumas coisas pra não quebrar, né, os vasinhos ali. E aqui está o móvel novo, que eu falei pra vocês que eu tinha comprado aqui pra casa. É um bufezinho novo, né, ele é maiorzinho do que o outro. O outro provavelmente eu vou deixar na cozinha. E eu tô querendo pintar esses puxadores de branco, pra ficar tudo uma igualdade. Essa decoração também não vai ficar em cima, foi só provisório mesmo agora pro Natal. E é isso, gente. A cozinha também ainda tá bem bagunçadinha. Ó, tem bastante baguncinha aqui por cima ainda, que eu preciso organizar. Tem cookies que minha mãe mandou pras crianças. Ó, tá vendo? Ó, ainda tá bem bagunçadinho, tem bastante louça ali. E estamos nos organizando, né, gente? O fogão, já testei o forno ontem, fiz um tender. E super aprovado. Amei, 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 amei o fogão, amei tudo. Gente, ó, pra quem não viu o vídeo do fogão, é o Tropical Glass da Atlas, tá? Tem muita gente que fala mal desse fogão, mas aparentemente, gente, dá pra usar, sabe? Tipo, sem frescura. E é isso. Agora deixa eu aparecer pra vocês. E é isso, gente. Essa é a atualização da organização aqui de casa. Eu peguei 2 dias sem gravar pra poder organizar, assim, tentar tirar um pouco as bagunças do lugar. Porque às vezes também a gente fica gravando e acaba meio que se perdendo, não sabe? Me mostra assim. Eu fiz uma geralzona. Vocês viram que, tipo, do último vídeo pra agora, a sala já virou cara de sala, né? Já virou. Mas, às vezes é necessário dar essa pausinha aí pra você pensar, tipo, onde eu vou pôr o que e tal. E aí, fiquem tranquilas, que vocês não vão perder nada da decoração, tudo, vou mostrar tudo pra vocês, tá? É só a disposição dos móveis, que aí depois no vídeo de decoração eu vou falando pra vocês, mas é isso. Agora, o que eu vou fazer?
Eu vou dar uma atençãozinha ali pro Arthur, né? Que o Clay tá cuidando dele. Vou ver se ele vai tomar um cafezinho, que as crianças já tomaram café. Nós já tomamos café, já acordei, ó. Faz tempo que eu acordei, que eu sabia que a minha mãe ia chegar cedo. Mas é isso, quando minha mãe chegar, quando a gente começar a fazer churrasco, eu mostro pra vocês, mas fica aqui com a gente. Se você está gostando do conteúdo, está gostando dessa família normal, que está em uma aventura de mudar em pleno Natal, fica aqui com a gente, se inscreva nesse canal. Estamos indo rumo a 100 mil inscritos nesse canal e também 100 mil seguidores lá no Instagram. Então vem comigo também pro Instagram, eu sempre deixo o link, fica passando na tela aí várias vezes pra vocês não esquecerem e me seguirem lá. E bora, e vamos continuar esse vídeo, daqui a pouco eu volto. Olha quem tá aqui! Minha princesa maravilhosa, minha diva, veio me visitar. Está aqui enchendo o buchinho. Você não gosta de gordura, né? Nós estamos aqui, é pequenininha, ó. Mas tem bastante gordura. O churrasqueiro. Foi lá. Eita, Jesus. Peraí, foi ali. Ela era maior, eu deixei ele secar. Ela era maior. Meu pai tá ali, sentado na escada. Fala oi, pai. Olá. Tutu. Olha lá, o Caio tá ali como guardião do Tutu, só enchendo o bucho de linguiça. A bebezinha tá aqui. Oi. E a gente tá ali, gente. No improviso. Mas tá bom, né? Eu acho que tá bom demais. Esqueci até de mostrar pra vocês, né, mãe? Tá gostoso? A senhora gostou da minha casa? Amém. Tá bonita? Linda. Ah, então tá bom. Vai ficar mais linda ainda. Vai. Deixa eu fechar. Ei, deixa eu ver. E é isso, gente, nós vamos comer. Depois nós nos falamos mais, que eu esqueci que eu estava gravando o vlog. Comecei a conversar com a minha mãe, esqueci da vida, né, mãe? Bom dia. Bom dia. Tu, bom dia. Tu, tu. A trupe do circo todinha aqui, tu, tu. Tu, tu. Hoje é a continuação do vlog de ontem. Hoje é dia 26. 26 de dezembro. Não terminei o vlog pra vocês ontem, gente, porque depois que minha mãe foi embora, eu fui dormir. Acordei, era 6:30 da tarde. Aí fui limpar a cozinha e tal. E depois eu fui começar a dar uma arrumadinha no guarda-roupa do Arthur, pra ver, né, o que vai ficar, pra dividir com a Karina. E aí acabei que parei, né, nem gravei. Mas vou continuar esse vlog hoje pra vocês. Por quê? Porque eu estou indo lá na Mamis, poderosa, maravilhosíssima. E nós vamos no aquário comprar umas plantinhas pra nossa casinha. Então vou levar vocês comigo. Vocês gostam de ver onde eu compro minhas plantas, né? Então bora continuar esse vídeo e bora. Ó quem tá aqui. De novo com a minha preciosa, minha maravilhosa. Gente, a gente veio aqui no galpão das plantas, ó. E olha que lindo. É lindo e é triste, né? Porque... aqui, ó, é um lago que as pessoas pescavam, tipo um pesqueiro. E por conta da pandemia ele foi fechado. E criou essas flores em cima, tá vendo, ó? Olha que coisa mais linda. Tá vendo? É que nem a gente tava falando, né? É lindo de se ver, mas é triste porque o dono perdeu, né? O dinheiro desse período. E eu nem sei se tem peixe aí ainda, né? Por conta dessas plantas. Se eles estão morando aí embaixo, se prejudica eles. Mas é lindo de ver, né? Mas é a vida, né, gente? Quem ia saber que ia ficar assim, né? E ó quem tá ali, ó. Caio e Karina não quiseram vir, não. Cara em casa. Ó, tô aqui, ó, no galpão das plantas. Tá ali telefone, tudo direitinho, tá vendo? Então vocês vão perguntar. Tá tudo ali, ó. Telefone. Fica de frente com o aquário de Itaquera. O aquário tá ali, ó. Aí ele é na rua lateral, tá bom, gente? Então bora, que eu vou ver um vaso pra replantar o meu Adão. E mais umas plantinhas e vou mostrar pra vocês. Ó, gente, estamos aqui. Já tem vários vídeos aí no canal que eu mostro aqui, tá? Hoje eu não vou mostrar muito no detalhe, não. Eu tô com um pouquinho de pressa pra ir embora. Mas, ó, já peguei essa aqui. É tipo dinheiro em penco, né? 15 reais, ó. Tem um monte ali, ó, pra você escolher. Vários tamanhos. Aí eu tô escolhendo uma outra, porque o moço que pôs as telas pra mim de proteção, ele colocou uns ganchos lá pra mim, bem legal, pra pendurar. Essa aqui tá bonita, né, mãe? Também tá fechada. E essa é fácil de cuidar, né? Mas dessa clarinha eu não tenho nenhuma. Preciso pegar prato e corrente. Ó, tem mais aqui, ó. Mais cheinho, ó. Ah, daquele que é igual a minha, que tá caindo? Eu peguei aqui, nesse ladinho aquela vez.
Dá uma olhada, hein? Ó, gente, essa aqui é R$20, ó. Ele tá tão cheinho. Não sei. Não sei se eu pego mais clarinha assim. Essa aqui já tá começando a cair, ó. Oi? Já vou já. Essa aqui tá legal. Deixa eu ver quanto que é essa. Essa é 20 também. Então, vou ver aqui e já mostro pra vocês. Ó, gente, o tanto de Zameokuka. Está R$38. Achei meia carinha ela, né? Ó. Aqui fora, ó, eles têm mudas de plantas frutíferas. Tá vendo? Arvorezinhas para você replantar e ter frutinhas na sua casa. Vamos dar uma última olhadinha aqui. Peraí, tá, meu bem? Gente, ó, nossa, essa tá R$24. Essa planta era super baratinha. Acho que pro negócio da quarentena, o povo tudo tendo planta dentro de casa, eles foram lá e aumentaram o preço de tudo, gente. Eu preciso de duas de pendurar e uma de chão. Que é isso, Tutu? Tutu tá ali, reclamando da vida. Fala pra ele que aqui tem imagem. Ó, gente. Essas aqui estão 15. É de 15, 20, 25, tá? A média de preço. Você vai levar o quê? Daqui. Deixa eu ver essas aqui agora. As peperonias. Ó, R$15 as peperonias. Vamos olhar. Quando a gente fica mais velho, a felicidade é o quê? Encher o porta-mala de planta. Casa nova vai ter planta, viu, gente? Me segura, porque planta vai ter, viu? Compramos um vasão aqui, ó. Vou plantar meu Adão e vou mostrar pra vocês. Pessoal, chegamos em casa. Já é quase noite. 6 e pouco já. Ó, deixa eu mostrar pra vocês o que eu comprei, mas eu não vou mostrar elas na decoração ainda hoje, porque eu ainda vou decidir. Porque assim, ó, tem um ganchinho ali, tá vendo? Aí tem aquele ali, né, que eu já coloquei uma planta. Tem mais um ali naquele canto. Então ainda vou decidir onde elas vão, né, incorporar aí vídeos de decoração. Então eu comprei essa peperonia, acho que é peperonia que fala, gente. Foi R$15, essa nossa que foi 20, acho. Essa aqui é da família dos 20. Não, essa foi 15. Essa aqui foi 20, ó. Que foi, bebê? Aí peguei essa aqui, que é uma jiboia. Essa foi 20. Tá vendo assim? Eu quis nessa cor mais verdinha, clarinha. Tá vendo? Ela já tá começando a cair bem. Aí peguei a Zameokuka, famosa, né? Famosíssima. Nem é tão lá essas coisas. Gente, tem planta mais bonita. Mas ela... Que é isso? Ela fica bonita, né? Em ambientes, assim. Eu gostei desse vaso magrinho, quero ter uma de 10. E ela eu paguei 38. Aí tem uma criança aqui chamando a atenção. Ei, rapaz. Alô, oi, pessoal. Eu tô toda descabelhada. Aí eu peguei essa aqui, que acho que é aquela que fala que é dinheiro em penca, né? E foi R$15. Aí peguei também. Arthur, para de ficar gritando. Peguei um saco de areia, de terra, né, adubada, e peguei esse vasão aqui, ó, que eu vou replantar minha costela de Adão pra pôr lá na sala. Ele é tipo de cimento, sei lá. Ele é bem pesadão. Esse foi 38 e pouco e a terra foi 20. Bom, e é isso que eu comprei lá, então vou decidir, né, se eu vou pôr a Zameokuka ali. Na verdade, eu comprei ela pra pôr lá em cima no corredor. Eu quero pôr outra planta ali. Vamos ver. Mas eu vou encerrando esse vídeo por aqui, porque ainda vou decidir onde eu vou colocar cada uma. Agora nós não vamos fazer mais nada, só tomar banho, descansar um pouquinho, porque aqui, como eu fui na minha mãe, as meninas da Mary Help tava... Ah, menina, assim fala as meninas. A menina da Mary Help tava lá limpando a minha casa vazia, né? Pra... Tirando toda a sujeira que tava lá. Eu preferi, em vez de mandar pra cá esse mês, mandar pra lá.
Ela deu uma faxinaça lá, a gente limpou o armário, limpou tudo. Eu não mostrei pra ela não ficar constrangida, né? Então eu tava lá pra acompanhar. Aí eu saí pra resolver algumas coisas que eu já aproveitei que eu tava lá. Já limpei algumas coisas também de coisas minhas que estavam lá. Então eu tô só o pó da rabiola. Mas aguardem o próximo vídeo, que aí vocês vão ver onde eu vou colocar essas plantinhas maravilhosas. E continuar a organização, né, gente? Aqui embaixo da escada, ó, tá toda a parte que é vidro, sabe? As minhas suqueiras, os espelhos, quadros, tem as minhas cafeteiras. Na verdade, a Nespresso tá aqui embalada, porque a Dolce Gusto já tá lá na cozinha. Então aqui tem bastante baguncinha ainda, ó. Eu já trouxe bastante coisa da minha mãe ali, ó. Tem sapato, tá vendo? Tô trazendo bastante coisa ainda. Então é isso, vai ter muito, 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 muito vídeo ainda de tudo, né? Se inscreve nesse canal, acompanha no Instagram e bora! Fica comigo aí pro próximo vídeo, tá bom? Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau. And I won't waste this. And I promise that I